Mega Drive, o passado... Esquece aí, baixinho. Agora! Bom, galerinha, tô aqui pra mais um vídeo. Esse vídeo é um vídeo de agradecimentos, cara. Bom, nesse mês de janeiro foi um mês aí de várias conquistas, né? Se eu não me engano, foram 10 itens novos, né? Eu não gravei ainda, mas vai sair no canal o vídeo jogando normalmente como pessoas comuns, que eu faço um resumão de tudo que eu adquiri nesse mês aí. E dois itens que me deixaram muito feliz, que bastante motivado, né? Um deles, eu pensei que eu nunca iria conseguir, mas existem pessoas que estão junto com nós aqui nesse canal, aqui apoiando o canal, né? Canal agora do colecionador tem Apoie-se, né? Quem quiser ajudar o canal do colecionador, o link tá na descrição. E cara, não só nisso, mas muita gente, né, marca eu no Facebook, me manda link de Mercado Livre. Colecionador, você tem esse item? Você tem esse controle? Você já viu isso aqui? Cara, olha isso aqui. Então tá, sempre a galera tá me motivando a fazer a coleção a crescer, né? Tá certo que com a fama do personagem colecionador, isso ajudou bem mais. Por quê? Porque a galera sabe que eu coleciono e a galera me envia link, me envia produto, me presenteia e tudo mais, e assim a gente vai crescendo, né? Agora, cara, são dois itens que um deles é sensacional, cara. Quero agradecer primeiramente ao Leandro Valina. Cara, o Leandro, ele me presenteou com esse CD aqui, cara. Cara, esse CD é um CD originalzinho do Barry Leitch. Não sei o nome do cara exatamente falar, mas o cara é o compositor das músicas Horizon Chase, né? E Top Gear, cara. E detalhe, vem autografado, né? Pelo Barry e pelo Nino da banda Mega Driver, que tem as músicas do Nino aqui. O CD é muito louco, cara. Só trilha sonora fantástica. E, cara, uma das maiores experiências que eu já tive foi poder jogar com esse CD, né? Tá tudo bonitinho aqui, autografado, tudo certinho. Jogar com esse CD no Sega CD, com a versão hackeada do Top Gear 2, que possibilita ouvir CDs de músicas. Então imagina você jogar Top Gear 2 com só música top, só música selecionada, só música nervosa para jogo de corrida, cara. É lindo isso, mano. Então fica aí meu agradecimento aí, Leandro Valina, né, o Nino que autografou, da banda Mega Driver, o Barry também. Brigadão, cara, tô feliz pra caramba, mano. Esse CD aqui, mano, rendeu aí, mano, rendeu umas 3 horas de jogatina aqui, meu irmão aqui, mano. É lindo isso, velho. E agora eu vou falar pra você de um verdadeiro item de prostituição que eu consegui aí nos últimos dias, que foi o presente do André. Cara, eu vou colocar aqui. Antes do presente do André, mostrar pra vocês que no próximo vídeo do colecionador eu vou estar abrindo o controle Imaginaire Pro Pad Control do Mega Drive, que é o primeiro controle com telinha LCD programável. Tá imperdível esse vídeo aqui, mano. Vamos lá. E, cara, o André, ele me deu aqui nada mais, nada menos que o cabo Link Sega Channel pra Mega Drive. Colecionador, é só um cabo? Realmente é só um cabo, né? Mas existe uma história e existe uma importância, pelo menos pra mim que sou colecionador, né, no ramo do colecionismo. O cabo Sega Channel, ele não era vendido, então não era qualquer pessoa que tinha ele. Só tinha ele quem assinava o serviço Sega Channel do Mega Drive. E vai sair um videozinho meu mostrando aí o porquê do Sega Channel, como que era. Detalhezinho, tá lacrado o cabo, tanto o cabo como as pecinhas que vem dentro dele. E pela câmera não dá pra mostrar, mas esse cabo azul vem escrito Sega nele, né? Então faz toda a diferença um cabo Link da original da Sega, né? E também vou apresentar pra vocês, né? Eu acredito que eu não tenha vídeo deles nesse item no meu canal, mas vale a pena mostrar. Esse aqui é o Sega Channel. Agora eu não sei dizer qual que é o canadense, mas eu acredito que essa versão seja a Sega Channel canadense,
que é essa aqui, ó. Você coloca... Eu já postei algumas fotos dele no meu Facebook. Né? É um item muito bonito, grande. Vou explicar sobre o serviço, né? Que era a TV a cabo da Sega, né? Você tira essa parte aqui, coloca no Mega Drive, parte de trás aqui. E também vou mostrar a outra versão dele. Eu não tenho a caixa original, mas eu fiz uma caixinha personalizada simplesmente para cuidar dele, né? E é muito interessante isso aqui. Deixa eu tirar aqui, deixa eu colocar essa caixinha no chão. E tem essa outra versão aqui. Agora eu vou colocar as duas junto para vocês compararem aqui a situação. Esses aqui são o Sega Molden do Mega Drive. Sega Channel, né? Perdão, é Sega Channel. Tá aí, parte de trás, onde colocava os cabos, né? E a gente coloca... Segura aí, sem cair, baixinho. Esses dois aqui e um presente que o André me deu aqui, que esse cabo, né, interligava com eles, né? Ah, colecionador, serve nos dias atuais de hoje? É! Você vai ter que assistir o próximo vídeo do colecionador, né? Saindo esse vídeo aqui, você já vai ver o controle Imaginaire com telinha LCD programável em ação, né? Bom, galerinha, queria agradecer imensamente aí a todos os envolvidos que me presentearam, né? Tem outros mais, só que aí eu vou estar falando, jogando normalmente como pessoas comuns. Então, deixa eu pegar aqui o CD. Leandro Valina, brigadão, mano. Esse CD mais Top Gear 2 Hack Sega CD ficou fantástico. Combinação perfeita, cara. Mano, é lindo isso. Namorar pra quê, cara? Tem um CD autografado, mano. Eu posso sentir isso. E o Sega Channel do André. André, brigadão. Esse item aqui é um dos itens que eu nunca imaginaria que eu ia ter. E acabou que tá aqui, né? Agora vai ser difícil arranjar um lugar pra ele ficar, né? A gente vai ter que fazer uma operação aqui. O quarto tá bagunçado. Por isso que eu gravei só nesse ladinho aqui. E eu vou mostrar pra vocês. E é isso. Obrigado, Leandro. Obrigado, André. Valeu aí. Tamo junto. Os inscritos do canal. Aqui na canteção! Tô na canteção! E tá tocando Donkey Konga! Vai!